Galera, uma nova aquisição aqui, ó. Qual o nome do senhor? Jailson? Nova aquisição aí do Jailson. Pense numa moto que tá linda, galera. Titã, a fã. Se liga só, pessoal. Demorou de chegar, demorou pra aparecer uma fãzinha dessa aqui. Mas apareceu com o senhor Jailson aí, conquistando a motinha dele, 0 km, galera. Se liga só. Olha só a comparação dessa pra Titã. Na moral, velho, a fãzinha tá brocando. Licença aqui. Olha lá. 00, pessoal. Chega, tá lisinha. A Honda hoje tá recheada, maluco. Não tem nem espaço pro cara passar direito. Recheada. Mais uma moto saindo. Avisa agora aqui também. Vixe, Maria. Olha a Avisa também, pessoal. 0 bala. Qual o nome seu? Qual o seu nome? Kaique? Aí o Kaique conquistando a sua bis 125, 0 km. Que isso, velho? Quanto tempo esperando? Ficou esperando? Quanto tempo esperou? Quanto mesmo? Eu vou passar o preço pra vocês aí da fã. O da bis vocês já sabem quanto tá custando. Eu deixei no vídeo anterior aí. Vou deixar na descrição pra vocês. Descrição não. No. Vai aparecer aqui pra vocês aqui em cima, beleza? No card. E é isso aí, galera. Se você não é inscrito, aproveita, se inscreve. Deixa aí seu like. E tamo junto. Tô com pressa. Meu amigo lá da Veloster, ó. Já falei sobre a Veloster também no canal. Se vocês quiserem saber mais sobre a Veloster, vai estar aí na descrição ou no card aí em cima, beleza? Então, galera, aproveita, se inscreve. E tamo junto. É nóis, Pivas. Valeu!